Olha, então hoje eu trouxe para começar aqui é um texto que é da Nick, de Suzanella, então ele é todo bem esotérico assim, mas eu acho que ele traz uma questão que eu acho bem importante da gente discutir sobre o corpo, dentro mesmo da nossa prática, tá? Então, aguenta firme aí que... Então, é o corpo humano, imagem do corpo divino. Que há de mais próximo de nós e de mais enigmático no mundo que o corpo do homem? Que há de mais concreto e de mais misterioso ao mesmo tempo? De mais complexo e de mais ligado numa unidade fundamental? Há um milênio, o mundo ocidental é, quer queira, quer não, escravo da forma de pensamento escolástico. Herdou dele uma visão dual do universo desde Agostinho de Hipona, no século IV, que marcou profundamente o pensamento ocidental com sua própria impregnação maniqueísta. Fomos, pouco a pouco, erigindo o bem e o mal como absolutos. Nessa perspectiva, o ocidental, ancorado na ideia de que o homem é um animal racional composto de uma alma e de um corpo, chega logo a identificar o mal com o corpo e o bem com a alma. Não aprendemos de geração em geração a desprezar esse corpo, ou seja, a maltratá-lo? Nossa espiritualidade não se alimentou desde nossa infância de um dolorismo quase inexcedível? Não nos mostraram o que se originava da carne, exprimindo essa palavra, a união dos corpos, como o pecado dos pecados? Até fazer da obra da carne o pecado original? Notemos que essa última expressão aparece pela primeira vez sob a pena desse mesmo Agostinho de Hipona. Entre o corpo e a alma, com toda a confusão gerada por esse último conceito, o pensamento ocidental levantava, até pouco tempo, um muro de separação insuperável. De um lado, a ruela lamacenta do corpo pecador. Do outro, o jardim da alma. Ao denunciar esse tabu, a psicologia, ciência tão jovem, desafiou o erro, mas nem por isso introduziu a verdade. Ela própria continua prisioneira das suas contradições. No nível do homem, reflexo do absoluto, o soma, corpo, e a psique, alma, não são senão em virtude de seu grau de participação numa terceira dimensão do ser. Se não é esse o caso, o corpo e psique não são, mas existem. O corpo, muito particularmente, não existe, então, a não ser em vista do seu melhor funcionamento para o melhor rendimento do indivíduo no quadro da sobrevida. No primeiro desses casos, o corpo é elemento de uma trilogia, espírito, alma e corpo, chamada a encontrar a harmonia que permite a transmissão e a manifestação do mundo de cima. Da verdade pura. No segundo caso, ele está sozinho, escravo da existência e esmagado por ela. Tomemos um exemplo. No primeiro caso, o homem pratica a arte da yoga para cultivar a síntese harmoniosa da trilogia e a ligação, como a palavra yoga o indica, dessa trilogia com o mundo de cima. No segundo caso, ele faz uma ginástica para azeitar as rodas de uma máquina, seu corpo. Que deve levá-lo o mais eficaz e o mais economicamente possível. Uso aqui uma linguagem caricatural apenas para exprimir com vigor as opções fundamentalmente opostas que o homem pode tomar. Opções segundo as quais ou o corpo é vivido, ele é então imagem do corpo divino, tendendo a identificar-se com ele, ou ele é mantido. Aqui tem um erro. No texto, tá? Não é entretido, ou ele é mantido, sofrendo a identificação com a banalização exterior. Os primeiros são seus corpos e os segundos têm um corpo, para retomar a luminosa expressão de que se serve o professor Carl von Durkheim
na análise aprofundada que se dedica sobre esse tema. Parece-me importante insistir aqui sobre esse fenômeno de identificação que acabo de falar, simples projeção da lei ontológica de imagem e semelhança. No mito bíblico, o homem, criado à imagem de Deus, vive na intimidade divina e é chamado a atingir essa semelhança. Separado de Deus, o homem vive na intimidade do mundo sensível, cuja experiência ele faz. Isso é o que agora lhe é natural. A intimidade do mundo interior a si mesmo, ou mundo espiritual, não lhe é natural senão no acesso ao plano essencial de seu ser, nessa caminhada rumo ao conhecimento definido acima. Seja no mundo exterior, seja no mundo interior ao homem, a identificação de seu ser, corpo, alma, espírito, é uma realidade que não precisa mais ser demonstrada, mas que preciso recordar. Ela é essencial a esse meu estudo. Então, eu li isso e falei, eu acho que isso é essencial ao nosso estudo também. Porque, assim, será que na dança a gente se coloca como somos um corpo ou a gente se coloca como temos um corpo? Né? Até que ponto a gente está, a coisa lá da yoga, até que ponto a gente está fazendo uma prática que promove uma integração do mundo exterior com o mundo interior e até que ponto a gente está simplesmente azeitando, né, apertando os parafusos de uma máquina que a gente quer que funcione bem. Eu queria, assim, colocar isso aqui, enfim, ouvir um pouco vocês nesse assunto. É, eu acho que. Oi, gente. Opa. Boa noite. Eu acho que isso tem um pouco a ver, talvez, com a rotina, né? Não sei, para mim, pelo menos, quando penso em práticas corporais, né? Dessa questão da rotina mesmo, né? De cair, de chegar na aula, de ter que fazer aquele momento de aula, ter que fazer os exercícios, executar da melhor forma possível. A dele caiu, gente? Não, minha câmera deu pau aqui, mas já estão me vendo? Ah, não, sumiu aqui, mas estamos te ouvindo. Desculpa. Não, então, só para eu terminar minha colocação, eu acho que para mim tem um pouco a ver essa questão da rotina, assim mesmo, do desgaste, do emocional. E uma vez ou outra, né, a gente lembra. Ai, meu Deus, o que eu estou fazendo aqui? Será que eu estou só fazendo ali mecanicamente, reproduzindo? Ou eu estou pensando mesmo em como fazer isso de forma mais fluida e mais pensada? Para mim é um pouco isso. Eu acho que nos últimos anos que começou a se expandir essa coisa das práticas somáticas, né? Porque, num geral, pelo menos na minha vivência, assim, que comecei a dançar desde muito cedo, né? Antes dos 5 anos, a maior parte vivenciada foi dessa visão mecanicista, né? Que é trabalha corpo para alcançar performance. E para mim foi quase tirar muitos pesos das costas, assim, quando eu comecei a ter contato, né, com a dança em um outro viés, com a dança que não é separatista, né, que não é para só alguns corpos e outros, tipo, não dá para ser. É, eu fico pensando um pouco, né, a fala, a Marcela não vai conseguir entrar hoje, mas assim, ela não é a única que traz um pouco a questão que aí, mas nas práticas somáticas fica no somático só, né? Assim, eu não vejo essa separação. Eu acho que assim, o trabalho técnico em dança tem esse potencial de acessar, de levar a pessoa a entrar em contato com esse mundo interior. Dentro da execução dos movimentos técnicos, eu acho que esse, de novo, essa por isso que eu gosto desse texto dela, que a gente criou essa separação, né? Que eu acho que não existia isso ao longo do tempo, e eu fico pensando que tem a ver com a condução,
E como é passado esse trabalho? E nesse caso, né, se a gente pensa nesse sentido, a gente, enquanto professor, tem uma responsabilidade enorme em relação a isso. Porque eu acho que não é tanto o que você ensina, é como você ensina. Dani, de qualquer a verdade é exatamente essa, né? A questão da gente pegar inicialmente eu havia assim muita questão de você obedecer a fazer. A gente tinha umas certas imposições principalmente na parte do balé clássico, né? Mas, por exemplo, particularmente eu acabei enveredando por outros caminhos. Mas de qualquer maneira, sem o corpo presente, né? A técnica ela funciona até um certo ponto. Quer dizer, a técnica por si só não vai. Você tem que estar em contato com ela e saber por que que algumas coisas você faz e outras você não consegue. Se é a questão da técnica, que você é a sua questão. Por que que você faz e por que que você não faz? Onde é que está essa resistência de cada movimento que você vem recebendo ou vem repetindo? E como você repete? Então é o tempo inteiro, é um só. O tempo inteiro a gente está acionando os dois lados, o corpo, a alma, o espírito, a parte somática, principalmente, né? Então realmente não dá para dividir, não dá, tem que ser tudo junto, não tem como. Eu não sei em que momento começou essa cisão, né? Em que momento que eu trabalho, porque assim, eu não acho que a dança nasceu nesse lugar de mecanicista e de simples execução. Mas Não, não acho que não. a gente, né, teve duas pessoas que participaram desse grupo. Uma foi a Milá, outra foi a Mariana, que ficaram anos e anos no yoga, inclusive dando formação de professor de yoga, e que chegaram, né, no início do curso, e disseram: ah, eu estou aprisionada aqui. Então, eu acho que, de novo, não é, e o yoga, como ela fala aqui, a própria palavra yoga sugere uma integração de corpo, mente e espírito. Então, a gente não é tanto o quê, mas é o como isso é feito. Como a gente se enxerga nesse lugar. Como que a gente conduz esse processo dentro de uma aula e o que que a gente está querendo, o que que a gente acha que vai acontecer com essas pessoas que estão vindo trabalhar com a gente? Qual o nosso projeto? Qual que é o nosso objetivo? É produzir, né? Ensinar todo mundo a fazer movimentos de uma certa forma? Existe uma outra dimensão aí ou não, né? Eu acho que existe. Eu acho que o trabalho de corpo tem um potencial imenso de ajudar as pessoas a se conectarem com esse mundo interior. Daniel, você tinha falado dessa coisa da educação somática. Eu não estou agora, até tenho participado de alguns grupos que falar um pouco da educação somática, e eu acho que acontece um pouco isso do que você falou. Ah, mas aí o que é a técnica você não consegue acessar, né? Tem um pouco disso. Aí a gente que vem de vivenciar a técnica da dança com essa ideia, a gente não consegue separar. Mas eu percebo que muitas das pessoas acham isso. Ah, mas então agora esquece a técnica, porque você fazendo uma aula técnica você não vai acessar ou você não vai conseguir se perceber. E é engraçado isso, porque assim, eu particularmente dei sorte até nessa minha formação em dança de ter sempre esses dois, assim. Então eu percebo que tem isso que você falou. Mesmo dentro da educação somática, existe uma ideia de separar. Então, eu não posso fazer, né, uma coisa mais técnica, porque isso não vai chegar. Outro dia eu até estava discutindo, assim, teve uma discussão no grupo, que eles falaram, ah, da ideia da contração, né, da palavra. E aí todos, ah, mas contração, você não pode falar essa palavra porque traz uma sensação ruim. Aí ficou essa discussão. Eu falei, olha, para mim, quando eu falo a contração, me vem uma outra sensação. Porque eu consigo, né, eu percebo, vendo a contração da garra e de uma expansão. E aí, todo mundo falou: ah, sério, mas você tem essa? Eu falei: tem. Então, assim, é difícil, porque você não dá para generalizar, entendeu? Porque aí todo mundo entrou no esquema: ah, não, você não pode mais usar a palavra contração, porque você. E aí eu falei: não, para mim,
quando eu falo a contração, uma coisa. E aí foi interessante, né? Porque você vê que às vezes volta o que você tem falado, de entrar numas caixinhas, né? E a gente tem que ter cuidado realmente, nem para um lado e nem para o outro, porque é muito complexo, né? Tem muita coisa envolvida. Aí só para compartilhar a palavra. Tá, vou seguir aqui um pouquinho então com o texto, tá? O mundo interior e o mundo exterior ao homem. Entendamo-nos bem aqui a respeito desses conceitos, mundo interior e mundo exterior, distintos um do outro e não separados. Lancei precedentemente duas proposições como base do meu trabalho: uma, o homem no cosmos, a outra, o cosmos no homem. O homem no cosmos implica imediatamente a vida relacional, sensação que o homem tem em seu corpo, em sua psique, de si mesmo, dos outros seres, dos acontecimentos e das coisas. Depois, comunicação consigo mesmo e com os outros. Dessa relação decorre a vida do pensamento que se manifesta por via emocional ou intelectual. Não chamo aqui de mundo interior esse mundo do pensamento, por mais secreto que ele seja. O pensamento ainda é condicionado pelo exterior das coisas. Em última análise, essas coisas se propõem em todas as suas dimensões, até aquela que atinge o seu próprio coração, o núcleo, o espírito. Elas entram, então, não mais em relação, mas em comunicação, em comunhão com o núcleo do ser que se tornou capaz de vivê-las. É isso que constitui o mundo interior do homem. Então, é interessante que ela traz aqui, que ela define o que seria esse mundo interior, né? É o mundo que a gente acessa quando a gente entra em comunicação com o externo, inclusive o pensamento, que me remete um pouco àquela ideia da pessoa ser, da pessoa viver aquilo de um jeito, atingir, deixar que essas coisas que nos vêm nos atinjam numa camada mais profunda, né? Mais interna, e que aí a gente assimile e que entre essa ideia de comunhão, de casamento, não mais de relação, isso é bom, isso é ruim, eu quero, não quero, mas de casamento mesmo, né? De comunhão. O coração do cosmos no homem encontra a sua imagem, a sua ressonância. A vida do pensamento, animada por essa apreensão interior, faz parte do mundo interior. Vemos que o pensamento resulta de dois planos, exterior ou interior do homem, segundo ele se alimenta dos mundos psicofísicos imediatos ou do mundo espiritual. No primeiro caso, o mundo espiritual não aflora ao nível consciente, o ser espiritual dorme. E o fenômeno da identificação vai do corpo e da psique ao mundo exterior que os alimenta. Cada um sabe quando, no plano físico puro, existe identificação entre o homem e o lugar que ele habita. Seja, por exemplo, um europeu que se estabelece na China. O europeu adquirirá, pouco a pouco, uma morfologia chinesa. Notam-se espantosas aquisições de semelhança entre duas criaturas que vivem juntas, mesmo que se trate de um homem e de um animal doméstico. Isso a gente vê muito, né? Na rua, o cara passeando o cachorro, os dois são iguais. Então, há uma identificação, a gente queira ou não queira. Não sei, eu percebi isso vivendo em países diferentes. Depois de um tempo, você começa a adotar os trejeitos daquela fala, você muda. Eu sou meia Zelig, então na minha família eu falo: ai meu Deus, agora você está toda alemã. Ai, agora está toda americana, e agora está toda francesinha. A gente, sem querer, né, essa convivência vai transformando, né? A gente. Isso é um fenômeno natural. Quanto à ressonância do corpo sobre a alma psíquica, ou dessa sobre o corpo, esse fato não precisa mais ser demonstrado, já que constitui objeto da psicossomática. De um modo geral, podemos afirmar que a criança, particularmente, afeiçoou seu corpo e sua alma por identificação direta com os pais, donde o papel tão importante dos pais,
que não consiste tanto em agir quanto em ser. No segundo caso, o mundo espiritual é vivido, o homem alimenta com ele tanto a alma psíquica, que se espiritualiza, quanto o corpo físico, que se identifica pouco a pouco com a própria substância do seu alimento. Aqui ela traz uma coisa nessa frase, donde o papel tão importante dos pais, que não consiste tanto em agir quanto em ser, que me remete àquela ideia do mestre que encarna. Que ele primeiro encarna algo para depois, porque você tem que ser aquilo, não só agir. E não é assim, faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço, então eu vou dar aula sentada. Então eu vou ficar só, né, apontando as falhas e não, e eu acho que talvez seja um pouco por aí que a gente foi se perdendo no ensino da dança. Não sei, o que vocês acham? Dani, é a impressão que eu tenho assim, porque na verdade é um texto denso, né? Ela tá falando assim de tipo sobre o que que é o ser, né? Tipo ontologia e tal, que eu nem sabia direito o que eu ia falar. Eu tava meio aqui tipo, calma, tô digerindo assim, né? Porque é muito doido, eu acho. É, por exemplo, quando ela cita aí essa questão do Santo Agostinho como sendo um desses marcos, assim, porque eu acho que independe eu acho que é exatamente isso que você está falando, assim, do que é, mas do como é, né? Porque a gente pode falar igual Thalita, né? Falou, né? Tipo, a gente falar do corpo, trabalhar essa integração, mas ao mesmo tempo a gente está pautada nessa visão de mundo, né? Que vem aí desde o Santo Agostinho, que ainda percebe separado. Então você vai falar, é o corpo e a mente e o espírito, como se eles fossem três coisas estanques, e aí você vai dar um jeito de tentar juntar, assim, né? Sendo que talvez seja o contrário, perceber que dessa unidade que já existe em si, mas que se manifesta, né, com atributos diferentes, um atributo corporal, um atributo intelectual, outro atributo espiritual, assim, né? Então é como a gente percebe isso, e aí que doideira, né? Tipo, para fazer uma aula de dança, a gente está pressupondo tudo isso que no fim das contas é o que que é essa existência, assim, né? Que é esse papo de que, sei lá, de milhões de anos a gente tentando entender, assim, né? E aí me marcou essa coisa dela falar do Santo Agostinho, porque ao mesmo tempo tinha um outro cara que era um teólogo também, e ele chamava Duns Scott. E ele falava sobre. Só que a visão dele foi sendo cortada pela igreja, porque ele falava sobre essa univocidade do ser, né? Enquanto o Santo Agostinho, que era platônico, falava dessa dualidade do ser. Então, quando ele dizia dessa univocidade do ser, ele chegou a dizer que Deus tinha um corpo, por exemplo. E aí, tipo, nossa, como assim, né? E vamos tirar esse cara, porque como que se o poder da igreja é exatamente você tem um Deus fora, que não tem um corpo, e ele que tá ali, se a gente colocar tudo aqui igual, né? Já era, assim, a gente perdeu todo o poder, assim, né? Então, é muito interessante, que eu tô achando interessante, de perceber que como, né, por meio de uma aula de dança, a gente pode estar questionando uma tradição assim de forma de estruturação de pensamento da sociedade, enfim, muito grande, né? E aí é muito profundo, eu acho, assim, por exemplo, esse texto para mim traz uma coisa de calma, estou digerindo, estou acessando ainda aqui o que que é, né, que está querendo dizer, porque realmente chega nos lugares da gente colocar em questão como a gente vem pensando essas coisas mesmo, né? Dessa separação
que mesmo a gente querendo falar, que é o ou também, né? Tipo, ou a técnica, ou é a, sei lá, a espontaneidade, ou, né? Então, sempre como que a gente ainda está muito pautado nessa maneira da gente chegar nessa coisa em si aí, que é a dança, a gente vem com essas mediações que são muito separadas, assim, né? É, mas o que eu acho louco é assim que quando você pega esses autores que estudaram as tradições pré-Igreja Católica, por exemplo, a Cabala, que foi anterior à cisão da divisão judaísmo, cristianismo, islamismo, na Cabala, Deus criou o homem porque ele, a partir de um desejo que ele teve de se ver. Ele quis se ver, olha que lindo. Então ele criou o homem, é por isso que ele foi criado à imagem e semelhança de Deus. Então já aí de cara acaba, derruba essa separação. Então eu Exato. tenho a impressão que isso foi uma coisa criada pela Igreja Católica com outros interesses muito mais à frente, que aí, desculpa, ferrou a gente. Mas não tá, se você vai estudar os textos originais, esses caras traduzem do aramaico, do não sei o que lá, do grego, papapá. Sem a baboseira toda que entrou depois, não existe isso nas escrituras. Essa ideia, infelizmente, enxertaram lá e aí começou essa confusão, porque criou esse maniqueísmo, criou essa dualidade, criou essa separação de algo que originalmente não era isso. Quando mais para frente ela fala a própria coisa do o Cristo, e o que que foi? Então ele veio encarnar alguma coisa. Por que que ele teria encarnado? Por que que Deus ia trazer alguém para a carne se a carne fosse ruim? Por que que a gente estaria aqui se o corpo não presta? Se é o mal, né? Então isso tudo vem condicionando a gente há séculos e vai pesando. E chega uma hora que vira esse caos e a gente começa a falar: bom, peraí, eu quero. Vamos dar uma limpada para ver se a gente volta à essência das coisas, né? E onde que eu estava aqui? Como prova. Aqui, a gente falou como prova. Ah, tá. Obrigada. Como prova, bastam-nos os frutos concretos da experiência mística. Dentro das suas limitações, o místico cristão ocidental, a força de contemplar o Cristo que sofre e morre na cruz, conhece os estigmas. Chega a carregar em seu corpo a marca das feridas que ele contempla na pessoa do Cristo. Foi o que aconteceu com Francisco de Assis, com Teresa de Ávila, em nossos dias com Teresa Neumann e com Padre Pio, entre outros. Inúmeras obras ali analisaram esse fenômeno estranho às outras tradições e ainda mais desconhecido da tradição cristã conservada no Oriente. O objeto da contemplação desses místicos orientais é o ícone do Cristo glorioso, do Cristo ressuscitado que venceu a morte e revestiu o homem cósmico com seu corpo de luz. Em consequência, não é raro encontrar nesse outro contexto do mundo cristão fenômenos de transfiguração. Motovilov, discípulo de Serafim de Sarov, conta como seu mestre o envolveu com a luz em que se transformara seu corpo. Nesse plano, a matéria volta a ser energia, mas potencialmente ela já o é e irradia aquilo de que ela se alimenta. Da mesma forma que a gente irradia aquilo do que a gente se alimenta, né? Que a gente é matéria também. Então, assim, do que vamos nos alimentar, o que que a gente quer irradiar e o que com isso a gente vai criar à nossa volta, né? Isso é profundo, isso que ela está falando aí. De acordo com o grau de participação do homem em seu ser divino, seu corpo irradia em graus diversos o mundo de cima. Nessa perspectiva, o corpo humano parece verdadeiramente ser aquilo que nos é dado de mais concreto para refletir o mundo divino. Não reside nisso a sua justa motivação? Problema terrível. Se a minha proposta é justa, o corpo humano deve corresponder ao corpo divino. O corpo humano é o esquema da construção do nosso devir. O corpo é, ao mesmo tempo, nosso instrumento, nosso laboratório e nossa obra para atingir nossa verdadeira estatura, que é divina.
Então, aí tá, é junto, é ao contrário, né? E que coisa, né, Dani, também, tipo, pensar que, por exemplo, por uma prática de dança, você pode fazer a pessoa perceber isso, né, que o texto está falando, que você vem falando dessa unidade, sem necessariamente você estar tá falando sobre isso, né? Então, que potente isso, né? Muita coisa. É muito potente. Aí aqui ela começa a falar mais especificamente, aqui ela destrincha um pouquinho melhor, já fica um pouco mais fácil de entender, da coluna vertebral. Ela fala: na escuridão desse longo deserto que é a nossa passagem pela terra, a nossa coluna vertebral é o guia luminoso daquele que sabe ver. É a ferramenta de quem sabe trabalhar, é o caminho daquele que pode subir. Na Índia, a espinha dorsal chama-se Brahmadanda, o bastão de Brahma. Ao longo desse bastão, opera-se a lenta escalada da Kundalini, a serpente de fogo, que tanto se assimila à serpente de bronze, serpente ardente que Moisés eleva no deserto, que cura qualquer chaga, que dá vida, e com a qual o Cristo se identifica dizendo: e como Moisés elevou a serpente no deserto, é preciso igualmente que o filho do homem seja elevado. Eu acho lindo como ela vai pensando das várias tradições os pontos de intersecção, né? Então, assim, tira das caixinhas e fala: olha, isso está falando lá de um jeito, é o bastão do Brahma, e aqui tinha a serpente, que é igual a Kundalini, né? Eu acho que quando a gente vai achando os pontos de intersecção, a gente se sente mais próximo de uma verdade, né? Que não seja setorizada, né? Que fala: bom, então tá todo mundo falando a mesma coisa aqui. Ô, Dani, esse texto é da Marta? Esse texto é da Anik de Susanelli, Ah, da Nick um Susanelli. livro dela que chama O Simbolismo do Corpo Humano, que é muito lindo, bem denso, é denso, mas é muito lindo. Nos mistérios cristãos, o Filho de Deus desce, o Filho do Homem sobe. Essa realidade é vivida no cristianismo, no plano da pessoa divina, que se deixa captar pela história para elevar o homem à sua deificação. Então, essa era a ideia de ter o filho, de mandar alguém, né, para encarnar esse Deus. Ela é vivida no hinduísmo, no plano do espírito, que se deixa captar pelo corpo para levar este a abrir ao longo da coluna vertebral os chakras, o centro de força. Mesma ideia, né? Essas forças, assim libertadas, impregnam de algum modo o ser a fim de levá-lo por graus sucessivos a participar plenamente da energia divina. Os sete chakras principais sobem da base da coluna vertebral, o chakra fundamental, até o alto da cabeça, o chakra coronal. Entre eles temos o chakra umbilical, o chakra esplênico, o do coração, o da laringe e o chakra frontal. Aqui eu coloquei essas três figuras que eu acho interessante, assim, na direita tem os chakras do hinduísmo, né? Do lado esquerdo tem a árvore da Cabala, com todos os mundos, que são as sefirotes. E no centro, né, tem uma outra figura que tem de um lado os chakras, no centro a árvore da Cabala e à esquerda os sacramentos cristãos. E aí você começa a perceber que tem uma correspondência, né? E sempre essa ideia de uma escada, de uma linha central, né? De uma ideia de ascensão, de alguma energia que tá vindo da base, que está subindo e passando por estágios diferentes, né? O que nos mitos é escada, coluna ou árvore, o que na tradição chinesa é o Tao, a via, caminho de reunificação dos contrários, é na tradição cristã, como vimos anteriormente, a pessoa de Cristo, que diz de si mesmo: eu sou o caminho, a verdade e a vida. O que os chineses chamam de yin e yang, o que os hebreus ou todas as outras religiões chamam de energias, princípios,
são, nessa mesma tradição, pessoas vivas que encarnam a dualidade. Então, tem representantes vivos disso na Terra, em todas as tradições, né? Não fica uma coisa totalmente desaterrada. A coluna vertebral, no nível do corpo humano, é o reflexo da coluna do meio. A vida manifesta-se a nós, como vimos, por oposição ou complementaridade. Trevas e luz, silêncio e palavra, frio e calor, feminino e masculino, etc. Essa manifestação é resultado da obra da criação, cujo objetivo é, essencialmente, uma separação no sentido de distinção a partir da unidade primordial. Vimos também que essa distinção é apenas aparente. Ela é a própria imagem da manifestação divina que procede por antinomias. Antinomias são contraposições, são oposições, né? Aí isso me remete à conversa da Caru na semana passada sobre o Godard, né? Que ele fala da linha central. E que ele fala, o que muitas vezes chamamos de linha central do corpo não pode ser resumido a uma zona geográfica do corpo. Fica o povo discutindo se é quatro dedos acima do umbigo ou quatro dedos abaixo do umbigo. Como se fosse isso, né? Não é bem isso. Há uma estrutura, mas é uma função central, radical, aquela onde se inicia o nosso encontro com o mundo exterior. O que eu tenho que fazer é acordar, incitar o trabalho intrínseco. Eu acho que aí ele está começando a dar uma coisa que é ouro para a gente, de entender como que a gente acessa, pode acessar o nosso mundo interior e o mundo interior dos outros através dessa linha central. Que não é uma coisa que ele está falando geográfica, mas que é um lugar interno em que você consegue comungar com o mundo exterior. Tô muito louca aqui? Dani, sabe o que eu pensei agora? Que é uma pergunta que desde a primeira vez que eu fiz essa sequência, eu fiquei pensando. Por que que naquela sequência dos chakras não passa por todos? Porque começa no básico, aí dá uma subidinha, não lembro se pula o umbilical ou se já vai direto pro plexo. Eu sei que tem umas puladinhas, né? Acho que pula dois, se eu não me engano. Tem, ela faz quatro. Eu acho, sinceramente, que ela fez assim, porque ela queria pôr na música. Ah! Se eu conheço... Muito bom. Esse, inclusive, é um exercício bem antigo, que tinha só uma professora que dava na época que eu fiz a formação e que agora ninguém mais dá. Mas eu acho ele muito importante, porque não só para trazer essa atenção da pessoa para a linha central, né? Mas também porque depois todo o trabalho de braços dela passa por essa linha central, né? Então, eu acho que quando a gente pensa que a Marta, assim como o Pilates, foram estudar muito essas práticas orientais, antes de inventar esses exercícios, você começa a entender, então, peraí, eles já estavam intuindo isso, sem falar no assunto, mas que se você começa a estudar a estrutura da aula e as imagens, e essa ideia que é muito presente, quer ver outra coisa que o Godard fala que eu acho muito legal? Para mim, a definição da linha é ter duas direções, que é a lei do sistema nervoso. Simbolicamente, significa ter as duas orientações, para cima e para baixo. Então, outra coisa que é muito presente em Graham é essa ideia das oposições. Então, lembra que a Caru falou na semana passada? Se você pensa na frente e atrás, é um jeito de você chegar na sua linha central. Se você quer alongar um músculo de verdade, você tem que pensar em distanciar as duas extremidades dele. O que é isso? São oposições. Volta a ideia lá que não é um dualismo de oposições, mas é um dualismo que se completa os dois extremos. É através de desenvolver as duas pontas que a gente chega no centro.
Então, não é que existe a distinção, mas a distinção ocorre para você encontrar a linha do meio, que se a gente olhar esse alinhamento dos chakras e a árvore da cabala, essas bolinhas no centro, né? Essas sefirotes centrais, elas simbolizam isso. Tem as laterais, e é o equilíbrio dessas duas, dos pilares direito e esquerdo, que encontra a linha do meio. E essa energia da evolução só pode acontecer pela linha central. Isso aí está na Kundalini, isso aí a gente já tem visto, né? Mas eu percebo pontos de intersecção na fala deles, que está falando, vem de lugares diferentes, mas que no fundo está tentando atingir esse mundo interior, né? Essa essência da pessoa que está naquela hora fazendo aquilo. Mais do que uma coisa mecânica. Dani, mas se a gente for realmente catucar bem a estrutura da Graham, ela realmente começa pelo primeiro centro a partir do momento que ela começa sentada. Então ela começa por ali, vai e pela própria espiral, que todo movimento é em espiral realmente, de fato, né? Pelo próprio movimento, que o movimento do movimento. Então a gente faz as duas coisas, vem de lá para cá, vem de cima para baixo, de baixo para cima. A estrutura da técnica dela é qualquer coisa assim sensacional a nível de você fazer a ligação entre o interno e o externo, entre as oposições, entre a sensação de você da fortificação da parte do eixo da coluna, vamos dizer assim, do eixo central. Isso dá para se perceber bem. É, Eu acho que é uma das técnicas que deixa bem claro isso. e lembrando também outra coisa que o Godard traz, é que essa musculatura intrínseca, lembra que a gente falou? Essa musculatura da linha central, você só acessa através do imaginário. Você não tem, não é mecânica, não é uma ação mecânica. Então, daí por isso que eu acho que quando, se a gente tem essa consciência, né? Não é que você vai ficar falando disso na aula, ninguém tem nada a ver com isso, mas você pode trazer isso, trazer a imagem, descobrir, sabe? Ter nós mesmos um universo rico para na hora que a gente está trabalhando, né, a gente conseguir enriquecer essa experiência com essas imagens. Entendendo que são oposições. Eu estou falando aqui para vocês, eu não vou ficar falando isso na aula, né? Mas, e porque eu acho que esse potencial, né, de ajudar as pessoas a encontrarem essa essência, essa linha central, independe delas fazerem o exercício bonitinho. Não tem importância, ela vai fazer do jeito dela. Não é o que conta, assim, volta um pouco a coisa da yoga, por exemplo, que a Milá trouxe, que aí no, na experiência que ela teve, aquilo virou uma coisa quase narcisística, de conseguir fazer melhor que o outro, pá, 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 bom, saiu, né? Perdeu o foco. Perde o foco. E é uma pena, né? Mas a gente tem que entender que a gente está vivendo nesse mundo e que se a gente não ficar esperto, não ficar atento, você vai na manada, porque volta aquela coisa, você se identifica com o mundo exterior. Então, se você não tem o seu eixo, quando você vê, você está fazendo igual, e não sabe nem por que está fazendo daquele jeito, mas está fazendo chinês. Eu andava de trancinha assim, porque eu morava na Alemanha, tenho foto. Eu sou baiana. Não estou falando mal disso, mas é característico de ser humano, a gente é humano. Mas não significa que a gente tem que ir na boiada, a gente tem a capacidade. Tendo um centro de dizer, não, agora a minha escolha não é ficar assim, eu vou me manter fiel à minha essência. Ó, voltando ao nosso esquema corporal, é-nos fácil ler em seu lado direito o feminino, o da permanência, a origem, o antigo. Em seu lado esquerdo, o masculino, o do movimento, do futuro. Somente isso, esse ela está pegando, que é uma questão da cabala que divide esses dois pilares, entre o pilar da feminino e masculino, mas que não é assim questão de sexo, é questão do tipo de energia, né, que você está tentando
contrabalançar essa energia, então, sabe, a sabedoria com o entendimento, a misericórdia com o rigor, o estudo com a ação e por aí vai, né? Então, mais ou menos, é disso que ela está falando aqui. Somente a coluna vertebral, encarnando um instante germe de transcendência das antinomias, então ela coloca estar no instante, estar presente, é o germe de transcendência dessas antinomias, dessas contradições. É a vida e a via que leva o homem, ou o grupo, ou a nação, ou a própria humanidade em sua totalidade, apoiada no eixo de seu ser essencial, espiritual e divino. O homem, sem viver esse eixo, se desinsere da vida e se deixa devorar pelo tempo. Cada instante está carregado de eternidade. A vida está nele. Ela está na coluna do meio. Simbolicamente, portanto, a coluna vertebral é o caminho do nosso reencontro com nós mesmos, da nossa potencialidade deificante. Babado, né? Então, você está trabalhando com a coluna de alguém, não é só a coluna, não é só ajeitar, mas entra cá, mas entra lá, a bundinha aqui, virou não sei o que, a lombar, isso é o eixo daquela pessoa, né? E aqui tem, eu queria trazer aqui duas frases da Marta em relação a essa questão, né, do instante, da importância da presença e do momento, que ela, uma é, não acho que na arte possa haver um precedente. Cada momento é um novo, aterrorizante e ameaçador e explodindo de esperança. E a outra é, tudo que importa é este exato momento em movimento. Torne o momento importante, vital e digno de ser vivido. Não deixe que ele se esvaia desapercebido e inútil. Isso é super taoísta, é total zen, é presente, é você tá. E ela, assim, eu sou testemunha de que ela vivia no momento presente, no segundo, milésimo de segundo seguinte. Você ia na casa dela, não tinha uma foto dela na parede. Ela nunca se interessava pelo passado, nem pelo futuro, nem nas remontagens que fazia, nem o que ia fazer amanhã. A mulher viveu 97 anos porque ela estava ali, sabe? Ela entrava no estúdio e falava, a companhia existe para me manter viva, eu venho aqui para sugar a energia de vocês para eu viver. Pronto. Alguém quer falar alguma coisa? Não. É no nível do presente que o homem encontra o seu verdadeiro rosto e pode viver a sua medida de eternidade. Na sua dimensão crística, ele sai do tempo estando no tempo. O instante é o ponto crucial do homem. A maior parte dos seres recusa-se a isso, pois um instante é o que existe de mais difícil para se viver. Ligado por essência à eternidade, o presente é portador do absoluto. O homem vive essa contradição que consiste em reivindicar o absoluto e fugir dele. Ele o reivindica por estar moldado em sua essência e foge dele porque espera que a existência o traga a ele, porque o procura não dentro de si mesmo, mas fora. Ele o espera do tempo, seja do passado, que então idealiza e no qual ele se refugia, é a atitude de muitos velhos, seja do futuro que, no seu entender, o encherá do absoluto. É a atitude dos jovens e de muito dentre nós que vivemos sempre projetados para frente. Quando o instante, em seu aspecto temporal, lhe proporciona uma alegria, então ele pede que o tempo tenha valor de eternidade. Ó tempo, suspende o teu voo, canta o poeta. Não sabendo medir a verdadeira dimensão do presente, o homem foge dele e, fugindo dele, foge de si próprio e, agindo desse modo, se destrói. Ela é dramática, né? Mas vamos lá. Ora, no plano corporal, se nós nos olharmos vivendo, reconhecemos que não é nosso ser espiritual, nosso sol,
que alimenta nosso ser psicofísico, mas que são nossas sensações, ou seja, a Terra, e nossas emoções, que seriam a Lua, que fazem o bom e o mau tempo do nosso plexo solar. Sentimos uma alegria, chega a primavera e nosso coração está em festa. Chove, faz frio, sentimos-nos mal, física ou psiquicamente, ficamos tristes. A alegria nos sufoca no nível do peito, mas a dor nos aperta. O estômago, então, se contrai até o vômito, até a crise de fígado ou a icterícia, às vezes. O conjunto do plexo solar é perturbado pela emoção, seja ela qual for, e o ritmo cardíaco é testemunha dessa perturbação. Em outras palavras, o homem vive ao contrário. Não sendo mais alimentado de cima, seu plexo solar é escravo das informações recebidas de baixo. As medicinas psiquiátricas e psicossomáticas baseiam-se nesse estado de fato. Elas não tentam inverter a marcha, mas dar a valores de baixo essa força de absoluto capaz de substituir o absoluto de cima. É assim que vemos a escola freudiana realizar uma obra justa ao liberar o homem do moralismo constrangedor ligado no Ocidente ao mundo da sexualidade, mas fazer obra mais discutível ao erigir essa última como padrão das mais altas motivações humanas. A melhor medicina, de acordo com o nosso esquema, consistiria em recolocar o paciente no caminho de uma marcha para a frente. Tem um erro aí na tradução no texto, tá? Depois eu vou mandar o corrigido. Então, seria uma marcha para frente em vez de uma marcha para trás, né? Que ela está falando que o homem vive ao revés, que se alimenta apenas do mundo exterior e que causa todas essas questões, né? Psicológicas e físicas. Mas tal atitude faria supor, da parte dessa ciência, o reconhecimento da realidade desse plano espiritual do homem, desse ser essencial nele, de sua vocação divina. Se ela tornasse a se enquadrar nessa perspectiva... Ixi, me perdi aqui. Poxa, tá faltando uma parte? Alguém tá com texto aí? Eu não tô, não sei se eu não imprimi. Essa é a última página do médico. A minha tá no médico também. É, a minha também. A mais curtinha, né? No final. Teria uma sexta página. Alguém tá com texto que foi sem essa sexta? Não, tá certo. Não, são sete. É, são sete, seis. São seis. Não, mas tem uma... É. Alguém tem a página 6? A página 6 é essa que você estava lendo. A melhor medicina, de acordo com o nosso esquema, consiste em recolocar o paciente no caminho de uma marcha para trás, no caso, né? Essa que você estava nessa parte é a 6 do nosso. Aí a 7 começaria com "é certo que o médico voltaria a ser o sacerdote", que foi outrora. Ah, então, você tem essa última? Aham, no nosso tem. No nosso tem. Então lê para mim, desculpa, que eu não estou achando a minha aqui, acho que eu não imprimi. Vou voltar do parágrafo que você começou, tá? Para fazer sentido, tá, que favor, é um finalzinho. Tá. A melhor medicina, de acordo com o nosso esquema, consistiria em recolocar o paciente no caminho de uma marcha para frente, quer dizer, né? Sim. É, mas tal atitude faria supor, da parte dessa ciência, o reconhecimento da realidade desse plano espiritual do homem, desse ser essencial nele, de sua vocação divina. Se ela tornasse a se enquadrar nessa perspectiva, é certo que o médico voltaria a ser o sacerdote que foi outrora. Sacerdote no sentido de mestre, e não de árbitro da moral ou de concorrente complexado político. Do líder político em que ele se transformou no Ocidente. É por efeito de uma verdadeira inversão da marcha que ele teria operado primeiro em si próprio, que esse mestre poderia levar os demais a deter seu processo de involução para colocá-los em seguida no caminho da evolução. Qualquer outra medicina deixa o homem num impasse ou num patamar necessário durante certo tempo, mas que, de todo modo, exigirá um dia outro patamar.
Nossa, eu quero muito ler o livro dela, porque realmente, naquela parte do plexo solar ali, eu achei. Eu nunca escutei falar dessa forma que ela falou. Nunca. Muito bom. É um livro denso assim, porque ela vai, como ela estudou muito, né? Então às vezes ela vai puxando essas referências de tudo quanto é canto. Então assim, quero dizer, eu leio um parágrafo, eu tenho que ir lá estudar, ver, não, isso aqui veio daqui, veio, mas é muito rico, né? E eu não sei, para mim faz muito sentido isso que ela coloca da inversão da marcha, como lá, né, existia essa unidade e chegou uma hora que se deu mesmo essa involução através desse dualismo, da separação, e que aí a coisa foi, tá, eu acho que continua piorando, né? Ah, é só perceber, ela fala aí da parte da psiquiatria, né? É só perceber o colapso que a gente está nessa questão mental hoje em dia, né? E que o remédio não tá dando conta, porque a galera tá se tratando com remédio e não consegue sair dessa mesmo com o remédio. Assim, é claro, a gente, evidentemente, que em alguns casos específicos, tem uma questão química ali que o remédio vai auxiliar, mas é aí que tá, porque só depender do remédio não vai ser o que vai trazer a pessoa para o centro de novo, né? E aí tá, tipo, tá uma loucura, né, o que a gente está vivendo no sentido emocional, psicológico, né? É, o Godard fala também uma coisa interessante, não sei se vocês captaram, porque ele fala assim meio en passant, que ele fala assim, eu não estou interessado na emoção. Eu não estou interessado, eu acho que a gente não chegou a ler esse finzinho do texto dele Acho da que semana tinha isso na passada. semana passada. Mas a gente não chegou até o fim, quer ver? Eu vou só pegar aqui, porque tem muito a ver com o que você está falando agora. Ele está falando da o que muitas vezes chamamos da linha central do corpo, não pode ser resumido a uma zona geográfica, né? Há uma estrutura, mas é uma função central, radical, aquela onde se inicia o nosso encontro com o mundo. E esse lugar pode ser completamente periférico, como a palma da mão ou dos pés, ou ligado à dinâmica do nosso olhar. Assim, ele fala metaforicamente, há uma linha em torno da linha. Há o sistema límbico, que é o psicológico, o emocional. O psicológico. O emocional envolve a linha e pode impedir a linha de falar. Então, a pessoa às vezes fica trancada no emocional e não. O que é a linha? É esse mundo interior. Ela está impedindo a manifestação dessa essência da pessoa, ela está presa na emoção. Então, o que eu quero não é falar a nível psicológico, mas falar com a linha. Quando ele fala eu quero falar com a linha, para mim ele está dizendo eu quero falar com o mundo interior da pessoa. Né? E é como que eu falo com o mundo interior da pessoa? Através das oposições e das imagens. Mas para falar com a linha, eu preciso estar realmente aberto ao emocional em torno dela. E usar as minhas habilidades psicológicas, mas o objetivo não é uma liberação emocional. Isso faz uma grande diferença entre todo o trabalho neo-reichiano e o Rolfing. Quer dizer, o Godard é rolfista, né? Não. No trabalho reichiano, você usa armadura, couraça muscular do caráter, que são os músculos extrínsecos, certo? Que a gente falou semana passada. Acho que no Rolfing não estamos interessados em tensão, mas se eu vejo uma tensão, isso significa que algo está fraco na musculatura intrínseca. Aí começa a ajudar a gente a entender, né? Então o cara tá com o ombro assim porque ele tá sem centro. Então se você ficar falando, relaxa ombro, relaxa ombro, relaxa ombro, ele vai subir mais. Mas se você falar, sente o pé no chão, sabe? Visualiza, sente a sua coluna presente, sei lá, inventa um jeito dele acessar esse intrínseco com imagens, né, que é o jeito, o caminho para a gente conversar com essa linha. O que eu tento fazer é acordar, incitar o trabalho intrínseco e um dia a armadura cairá. Eu acho isso lindo. E o que é que significa? Que a gente não precisa ficar cutucando o defeito do aluno. A gente vai olhar para ele e vai tentar se comunicar com essa linha central
E vai batendo naquela tecla, vai tentando acessar, acessa de um jeito, acessa de outro, que um dia isso a gente já deve ter visto. Eu já vi algumas vezes a coisa, mas a pessoa se transforma, que nem uma flor que desabrocha na sua cara, você fica assim, como assim? Sabe? Aquele patinho feio vira um cisne por conta própria. Não que a gente foi lá e ficou arrumando o bracinho, arrumando a cabecinha e achando que não é aqui, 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 não. Porque de alguma maneira, com aquele trabalho de corpo, ele acessou essa linha dele. E aí ele vai abrir mão da couraça quando ele tiver pronto. Porque essa história de você ir querer ficar desmanchando uma estrutura que a pessoa montou aquilo para sobreviver. Então, larga, grita, berra, se atira no chão. E aí a pessoa sai do consultório. Se segurando no quê? Se você não deu algum. Entende o que eu estou falando? É perigoso isso. Beleza, eu sei que é feito, mas eu já vi assim, isso dá muito errado. Se a pessoa não tem essa noção de que essa a couraça, né, que a gente pode chamar enfim, da couraça muscular, papapá, ou do aluno que fica assim, para mim é a mesma coisa. Só vai cair na hora que a pessoa encontrar a linha dela, o eixo dela, a essência dela. Aí aquilo resolve. Então, trata-se de tentar acessar esse lugar, eu acho. Sim. Aí ele fala assim: gostaria de dizer que. Ah, tá. Não. Ele fala: mas não sou eu. Quem decide quando a armadura cairá? Portanto, não estou interessado nisso. Adoro. Ele fala, eu não estou interessado no emocional, não estou. Não. Eu vejo a tensão como um sintoma, mas apenas como um sintoma. Ou seja, não é uma característica, você não identifica a pessoa com aquilo, é um sintoma que ela está manifestando alguma coisa através daquela tensão. Eu estou procurando ponto fraco que faz com que a pessoa tenha tensão ali. Eu não trabalho para liberar a tensão, eu trabalho para elicitar a força interior do cérebro arcaico, primitivo, e assim depois a pessoa pode lidar com a armadura. Gostaria de dizer que não é tão fácil falar sobre movimento como é sobre estrutura. Para falar sobre estrutura, posso fazer um desenho, posso falar tudo do suporte para cima e posso fazer uma equação. Quanto ao movimento, você não pode colocá-lo numa equação, porque assim que o movimento surge, a intenção é um fator. Ao mudar a intenção, muda-se o corpo. É a relação com o mundo e com as outras pessoas que faz meu corpo ser do jeito que ele é. Então, de novo, para mim é outra pérola falar a intenção do movimento. Se eu quero ensinar o um movimento, eu tenho que passar a intenção dele, porque sem a intenção. A pessoa não vai mexer, não vai se mover da musculatura intrínseca da linha central, ela vai ficar na couraça. Volta à questão das imagens, da importância das imagens, muitas vezes, né? Para acessar a intenção. E de ir, eu acho que depurando também, né? O que o Godard fala também, que a gente que trabalha com dança tem. Por viver, né? Porque por ter uma propriocepção, uma experiência nossa de movimento, pode estar bem, preparado para fazer uma leitura, porque isso tudo, né? Chega a pessoa na sua frente, você vai ler. Você tem que de alguma maneira matar aquela charada para conseguir um acesso, né? E matar a charada não é, como ele fala, não é ficar no, na tensão. No sintoma, no defeito, no problema que a pessoa tem, mas dizer não. Quero que achar a minha linha central para eu poder falar com a dela. Porque quando existe essa comunicação, eu acho que é aí que a coisa de repente destrava, né? E a pessoa vai do jeito dela, no rumo dela, enfim, no processo dela. Que é muito diferente da gente se colocar num papel assim, eu sou a dona da verdade, eu sei o que eu vou fazer, sabe? E eu acho que a gente é humano, a gente corre esse risco. Ainda mais hoje em dia, que eu sinto que as pessoas, por exemplo,
querem possuir o conhecimento, sabe? É meu, se você usar, eu vou processar você, porque é meu. Não, nada, não, nada é meu, gente, isso veio, né, de... O que a gente faz hoje em dia tem um histórico, milênios e milênios, veio lá de trás, a gente está aqui simplesmente reciclando, passando adiante, assim, se recebeu de uma fonte fidedigna, maravilha, mais razão ainda para passar adiante, entendendo que aí essa doação é para a pessoa fazer com aquilo o que tem que fazer, ela, não nós. Dani, eu vou ter que sair agora, que eu tenho um compromisso daqui a pouco, mas semana que vem eu tô aqui. Tá bom. E só falar que hoje para mim tá assim, ó. Entendeu? Muita coisa, incrível, tipo, incrível. Muito bom, que bom poder ter isso agora à noite, esse encontro. E aí é isso, aos poucos, digerindo, assim. Mas tá obrigada, viu, gente? Obrigada, Dani. Até mais. Até. Assim, eu peço desculpas, eu sei que eu estou viajando, mas é não, que... mas é incrível isso, é maravilhoso, essa é a melhor parte. Se a gente conseguir manter esse grupo de estudo, eu prometo que lá na frente eu vou entrar na questão mesmo do ensino da dança. Mas assim, eu não quero entrar nisso antes de ter assim, um acordo sobre alguns princípios. Uhum. Porque senão não vai ter conversa. Eu vou falar A e vocês vão interpretar B. Eu acho que a gente tem que tentar construir, né, um solo comum, né, um chão aí, para a gente andar em cima desse chão e falar, não, beleza, mas então em cima disso a gente vai falar da metodologia, de blé, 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 tá. E de troca, né? Porque isso, assim, isso eu tenho uma experiência, mas vocês todas, cada uma tem a sua, que tem que botar nesse caldeirão. É o que eu gostaria. Uhum. Né? Mas se eu estiver, assim, viajando demais, também você me avisa, olha, chega, Dani, calma. Não, tá maravilhoso. Para mim, tá maravilhoso. Tá certo, tem que preparar o terreno. Você está preparando o terreno para todo mundo poder embarcar, né, junto. Senão cada um vem de uma história, de uma coisa, e aí de repente você vai jogar um monte de coisa. Não, você está preparando, você tá dando tanto material para gente, para a gente pensar e para a gente descobrir outras coisas e fortalecer outras que a gente já vem, assim... Vem seguindo, não, realmente, poxa, o caminho tá legal. Aí, nossa, eu não tinha pensado nisso. É maravilhoso. Continua, pelo amor de Deus, me inventa. Mas é isso, então. Alguém quer falar mais alguma coisa? Depois desse mundo de coisa que a gente cuspiu aí. Não, vamos continuar, com certeza. Depois desse texto. Vamos continuar. Então tá. Combinado. Obrigada pela paciência. Ai, foi muito bom hoje, gente. Muito bom. Foi muito bom, excelente. Tchau, gente. Beijo, durmam bem, sonhem. Reflitam, eu vou confessar uma coisa para você. Dia de grupo de estudo, eu fico pilhada do jeito que eu só durmo meia-noite. Eu acordo às 6h30. Eu tô dando aula desde as 7h30 da manhã, mas eu fico assim, ó. É. Mas é. Mas eu acho bom isso. Significa que tá rolando alguma coisa aqui. Nossa, eu me sinto legal. Nutrida todas as vezes que a gente tem um encontro. É uma nutrição mesmo. É uma oportunidade maravilhosa. Você está criando uma oportunidade para todos nós. Às vezes até tem uns que não falam muito. Eu falo, mas eu não falo muito. Mas assim, eu fico absorvendo. Eu estava falando com a Dani, assim, a gente, quando ela falou um negócio do pé, da raiz, a gente sabe, né? Mas caiu de uma maneira tão forte em mim que eu fiquei pensando. Fazendo a aula, dando a aula, lavando a louça, eu fiquei pensando assim, nos meus pés, como é que eu tava sentindo o meu pé, mas é maravilhoso isso, você tá fazendo a gente pensar e a gente pensar junto.
Pelo amor de Deus, eu tô falando, continua. Né? Agora que a gente tá começando, ó, pelo amor de Beleza, então, queridas. Obrigada. Tchau, Beijo. gente. Boa noite. Boa noite.